Bora. Esse jogo é muito da hora. Só dá uma baixada. Tá alto. Pronto, tá bom. Esse jogo é melhor, hein? Não, o jogo não. Não dá pra quebrar. Jogo bem da hora, eu escolhi para jogar aqui nessa live, porque ele é um jogo exatamente muito bom. Então eu decidi jogar aqui. Ele é muito bacana. Agora acho que tá bom. Não, acho que tá. Agora sim. Não vou fazer um comentário de vídeo na descrição. Pera aí. Eu vou acabar com esse cara. Ih, perdi. Eu vou estar testando a demo desse jogo. Eu não vou estar testando ele, o jogo completo. Eu vou estar testando só uma demo. Inclusive, muito bem feito. É tipo um jogo quase inteiro.
Só que não é inteiro. Essa é a diferença. A diferença é que... Como eu posso dizer? O final não tem. Essa música é boa. Essa música é boa. Ali eu posto ali do autor, né, que é as Monogatari. Eu tava procurando onde baixar esse jogo pra fazer uma live. Vambora. Esse jogo não é tão ruim, hein? Inclusive, esse jogo não é oficial. Foi fãs que fizeram esse jogo. Essa é a única coisa que eu sei sobre esse jogo. E sei que ele é em espanhol. Vamos ver esse jogo, só que não em live. Lógico. Sim. Tá, esse foi um aviso meio que meu, que a internet não é muito boa, então meio que a qualidade pode começar a mudar. Não se preocupe, isso é só aqui mesmo. Mas acho que isso não vai afetar nada, né? É uma pessoa? Não. Tá. Viu? O jogo tá em espanhol. A hora está... E a música do... Matsudo, inclusive. Mas essa música é bem boa. Essa música não é tão ruim. Vamos só ver a cutscene mesmo. Vamos ver o que, que esse jogo tem pra nós. Isso é falso. Eu não sei muito bem espanhol. Então meio que eu não sei traduzir esse jogo. Tá. Meio que o Kuno tá conversando com um cara que... Meio que tá alertando ele sobre algumas coisas lá. Tá, estágio completo. Legal. A gente tem que bater no carro.
Passa não. Esse jogo não é tão difícil. Ok, mas derrotei. Não tá tão difícil, também não tá tão fácil. Tornado. Quem? Não. Acho que ele gosta dessa música. Derrotei. É só que os carros passam. Thank you.
Mori. Esse maluco. Mas deixa eu ver lá. Ah, não deu pra fazer o que eu queria. Eu vou com o cone mesmo. E é assim que se mata o inimigo muito facilmente. Ah, tá. Agora sei como que faz isso. Pronto. Alguém. Por aqui. Ah, tá carregando. Tá bom. Thank you.
Toma. O jogo tá bem legalzinho. Que isso? Nossa. Ah, não pode cair. Tá tudo bem. Eles são fracos. Fracos, cara, para o meu poder.
tirei um screenshot. Se eu pronunciei errado, infelizmente não posso fazer nada. Nossa, desviou aqui de novo. Caramba, esse cara tá atirando. Morreu. Matei. Não, sério mesmo, para de ser trapaceiro. Para de ser trapaceiro. Peguei a mãe. Pronto. Não foi fácil nem difícil. Foi mais ou menos. Ok, ok. Copyright, não, né? Ok. Thank you.
Morri. Há quanto tempo faz aqui? 30 minutos? Ok. Hey, boy, let's go. Aí. Pronto. Matamos os killers. Ah, tem mais. Esses daqui são mais fáceis, é só fazer isso aqui. Pronto. Ok. Viu? Eles tentam se distanciar da gente. Matou. Pronto, vamos da hora. Engraçado que eles fogem do cenário, né? Fica mais engraçado. Tipo, eles saem pra fora. Hey boy, let's go. Tá ficando da hora. Quer dizer, tá da hora, né? Pronto. Tem mais?
Isso é a vida do cara. Tá. Pronto. Hey. Tem dublagem. Ah, ficou da hora, ficou da hora. Nossa, eu já matei, mano. Meu Deus. Ok, matamos. A gente literalmente tá zerando. No. Esse lugar. Ok. Tem um Toldo, tem o Onizuka, tem o Taira, tem o Nishimura, tem o Sao Agusto, tem o Yamada, tem o Matsuda, tem a namorada do Sao Tomé, eu não sei muito bem o nome dela, tem o Kobayashi, tem o Mochizuki, tem... eu não sei o nome desse aqui, tem o Kinoshita, tem o Ash Cook, eu acho, tem o Miranda, pera... Como assim, Miranda? Ah, agora entendi. Tá. Só tem esses mesmo. E o tempo aburo, que é esse aqui, ó. Tipo esse de azul. Do lado do Kinoshita, entendeu? Não embaixo, e sim do lado. Ok. Ah, ele tá falando que é apenas uma demo. Só que eles meio que não continuaram o trabalho. Entendeu? Ou pelo menos não tá disponível. Isso que me deixa com raiva, entendeu? Mas tudo bem. Zeramos. Aí os créditos. Aí sim. E é isso aí, galera. Obrigado pra quem compareceu à live. Obrigado por tudo. E falou, gente. Até mais e fui.